Momento difícil aqui do clube, tu merece essa volta. Nós temos que ser sempre melhor. Esse que é o nosso pensamento. Nós temos que ser sempre melhor, pensar que nós podemos melhorar sempre. E o que é que nós podemos melhorar? Manter, primeiro manter o que nós fizemos até agora. Na Libertadores e no Gauchão. No momento difícil a gente apareceu. A gente não se escondeu. Então não tem que ser diferente. Vamos manter essa unidade, vamos manter essa confiança, porque nós temos confiança, porque nós temos um bom time. Nós já sabemos o que temos que fazer. Não temos outra explicação, não temos uma ideia. Não temos uma ideia, nós sabemos o que temos que fazer. Vamos lá dentro, vamos. Vamos. 1, 2, 3 e 3. Bora. Começa forte, galera.